No programa de hoje, vamos conversar com o prefeito da cidade de Parnamirim, Rosano Taveira. Seja bem-vindo, prefeito, ao nosso Espaço Cidadão. Obrigado, Robson. Quanto tempo voltar aqui no seu programa. Uma satisfação. E dizer que estou aqui à sua disposição para responder às suas perguntas. Obrigado, prefeito. Gostaria que nós pudéssemos falar inicialmente sobre a grande novidade na cidade de Parnamirim, antes até do balanço que a gente vai fazer desse novo período da gestão, mas falar um pouquinho sobre Parnamirim Digital. O que é o Parnamirim Digital, prefeito? Robson, estava dentro do nosso programa de governo, né? Sabe que a parte analógica do município, os municípios têm que, de uma forma geral, têm que trazer tecnologia, fazer com que a tecnologia chegue à população. E esse era um dos objetivos nossos. A tramitação do papel demorava muito, um trâmite de uma licença ambiental demorava 2, 3 meses. Então a ideia foi justamente essa, fazer com que Parnamirim passasse a ser digital, né? Para fazer com que o cidadão, além de ter o acesso e a transparência na coisa pública, ele tivesse o acesso mais fácil, mais rápido, na plataforma de serviço da prefeitura. Então a gente determinou ao secretário da administração que agilizasse isso e foi feito. Por coincidência, está chegando praticamente no dia do aniversário da cidade, e a gente está dando como presente à cidade Parnamirim Digital a partir do dia 3 de janeiro de 2022. Essa plataforma estará à disposição da população. Além disso, O Parnamirim Digital é papel zero nos processos. É isso que eu ia falar agora, é justamente papel zero. Aí você pode perguntar, Parnamirim é pioneiro? Não. Como a gente estava conversando aqui nos bastidores, já existe 370 e poucos municípios que já tem isso aqui. Aqui no Rio Grande do Norte tem município. Mossoró, por exemplo, entrou acho que há uns 15 dias atrás. E como nós somos o terceiro município, está vindo na sequência, né? Natal, Parnamirim, Natal, Mossoró e Parnamirim. Então, como você acabou de dizer, nós vamos ter uma economia anual de aproximadamente mais de R$1 milhão. Porque não é só o papel, vai ser o clipper, né? O meu carro que não vai mais rodar na secretaria entregando documento. Vai ser acesso, a conexão vai ter com todas as secretarias. Perfeito. E também isso casa com algo que é fundamental na administração pública, na gestão pública, que é a transparência, o acesso dos cidadãos à informação, inclusive de uma maneira mais rápida, mais veloz. Tem nem dúvida. Olha, a minha administração, qualquer administração pública, deve ser regida pelos princípios. Legalidade, moralidade, publicidade. E está dentro desse daí. Lá embaixo, quando fala o princípio da eficiência, então a gente está fazendo com que a administração seja eficiente, né? Que só quem vai ganhar é a população. Perfeito. Prefeito Taveira, e quando a gente pensa nas comemorações do aniversário da cidade de Parnamirim, né? Apesar de todo esse tumulto de Covid, de que isso está assolando o mundo inteiro, o que é que Parnamirim tem a comemorar no dia de hoje? Olha, primeiramente, os nossos 6 mil funcionários, nós estamos formatando praticamente, vamos dar todo o plano de cargo salário para todos os funcionários da prefeitura. Pagamento em dia, esse é um lema nosso desde o começo da nossa gestão. Hoje estou pagando o 13º do funcionário e na próxima semana pagando o salário normal, que vão receber praticamente 2 salários dentro de um, uma folha com responsabilidade para manter isso aí. Como você acabou de dizer, por coincidência, hoje encerramos a última licitação, 21 milhões de obras estamos entregando hoje, né? Uma parte licitada, até o final do mês estou entregando ordem de serviço. São obras impactantes que vai mudar a vida do parnamirinense. Por exemplo, como eu disse a você, o pessoal de Passagem de Areia, Rosa dos Ventos, Santa Teresa, Monte Castelo, não vai mais vir aqui para a BR-101 para vir para Natal. Vai para Natal pela 304, porque nós estamos... Vai direto. Isso. Porque nós estamos agora licitando a ligação de Passagem de Areia da ponte até a 304, ali do lado da IT. Vai sair ali. Então você vai ter a opção de ir para Natal pelo lado direito e pela esquerda você vai para Fortaleza. Qualquer cidade ali do Maranhão você vai acessar fácil. E trouxemos... E estrada é indutora de desenvolvimento também, né? Não, tem nem dúvida. Passa uma estrada ou melhora uma estrada, você atrai investimentos, né, dos dois lados, muitas vezes, dependendo do porte da estrada, né, com seja empreendimento imobiliário ou mesmo empresas que acabam se instalando na região. Fui recebido agora recentemente pelo pessoal da MRV e outra construtora, não me lembro o nome aqui, onde eles vão construir aproximadamente lá 2.500 apartamentos.
Porque está sabendo que a prefeitura está chegando com infraestrutura. Infraestrutura. Na hora que você está chegando com infraestrutura, é como eu vou dizer, os empresários vão chegar. Também, Robson, nós estamos duplicando aqui a Rota Sul, que é a rodovia estadual aqui de Cajupiranga, que é a rodovia estadual. Perfeito. Mas mesmo assim eu não fui ver política, politicagem, não. Eu fui ver o que é melhor para o município. E solicitei à governadora a delegação dessa rodovia. E ela me cedeu por 10 anos. E eu também, a licitação já saiu a semana passada, né? E vamos duplicar ela até o limite de Parnamirim com Niza Floresta, até onde eu posso. Porque eu não penso aqui se é obra federal, se é estadual. Eu quero que o município que seja resolve, beneficiado, justamente. O município, hoje em dia, é o seguinte: o município estando com a casa organizada, né, na gestão pública, com documentação, com tudo de dia, que é raro, né, hoje em dia isso acontecer, você fica com as portas abertas para receber recursos. O restante é articulação política, justamente, uma flexibilidade aqui e ali para você aproveitar esse recurso, que ele circula de várias justamente outras formas na cidade. Isso. Com a pandemia, a gente sabe que a pandemia deu uma baixada, né? Praticamente zerou. Nós estamos entregando hoje a volta do CER, nosso Centro Especializado de Reabilitação, que é um equipamento magnífico, né, que vai atender uma população que realmente precisa lá. Vamos entregar hoje. É onde funcionava o nosso hospital de campanha. Nosso hospital de campanha salvou muitas vidas, né? E agora, justamente, vamos voltar ao CER, que é justamente a parte de reabilitação. E se Deus quiser, quem sabe desativar para sempre esse negócio, não, né? Tenha nem dúvida. E outra coisa, o que a gente investiu na pandemia está servindo para o nosso município. Não se perdeu, não, né? Não se perdeu, porque todos os equipamentos do CER, as UTIs nossas, tudo permaneceu para o nosso município. A população é que vai sentir os efeitos agora do atendimento em 2022. E nós estamos praticamente desativando. Pirangi, que eram 5 leitos, a gente colocou 31, vai permanecer. A UPA, que tinha 17 leitos, está com 43. Então, quer dizer, a demanda da população aumentou, mas a gente está com a capacidade, né, logística, que com certeza vai dar certo. Perfeito. E nesse período dezembro para janeiro, né, que é período que a gente chama do veraneio, né, a turma de Natal e de vários outros lugares, boa parte desce ali para as praias de Parnamirim, para o litoral de Parnamirim, Cotovelo e Pirangi. E eu gostaria de saber o que é que nós temos de novidade para aquela área para receber essa turma que está chegando. Olha, a turma, você falou o nome, a turma que for para Cotovelo vai ver outra praia. Calçadão lá está bonito, né? Colocamos um nome lá, I Love Parnamirim, o pessoal tirar foto e levar a sua foto daqui. E multiplica, né? Postou nas redes sociais, já está ali, ó, como esse daqui que está atrás. Justamente, e se você for ver a quantidade de moradores que não acreditavam naquela praça, você ter acesso, né? Calçamento. Dia 25 de dezembro, tudo indica que a gente vai entregar o calçadão de Pirangi, no mesmo estilo lá de Cotovelo. Já está bem adiantado o calçamento lá, com ciclovia, com tudo. Então, na parte do litoral, nós vamos entregar um equipamento para a população, não só de Parnamirim, como para qualquer turista que frequente nossa cidade. Essa é a finalidade. Lógico, está totalmente, tanto Cotovelo como Pirangi, como Pium, Cotovelo, tudo com iluminação de LED, que dá segurança, né? E uma coisa, aproveitando o gancho da segurança, amanhã, de aniversário da cidade, eu estou incorporando a Guarda Municipal mais 58 homens. Então passaremos a ter um efetivo de 115 homens na nossa Guarda Municipal, maior do que o efetivo da Polícia Militar em Parnamirim. Perfeito. Eles vão circular pela região de praia também ou mais? Totalmente. No Parnamirim, tudo vai ser. Estive ontem aqui com o pessoal da Ecomax. Os maiores shows vão acontecer no nosso veraneio aqui em Parnamirim. Então tem tudo para bombar, né? Com responsabilidade. O pedaço mais cobiçado pela imprensa é a Praia de Pirangi, onde vão ser montadas várias arenas lá. O mês todo de janeiro está tudo pronto, né? Os canais de TV, rádio, estão tudo brigando, né, por aquele espaço, para montar as arenas. E aí, eles têm paciência que tem espaço para todo mundo. E eu acredito que o nosso verão vai bombar. Se Deus quiser. Prefeito, e quando a gente pensa em mais um ciclo, mais um ano que está sendo concluído, né, com tantas dificuldades, sobretudo por essa questão do Covid, o que é que você poderia trazer para o nosso internauta, o nosso telespectador da Band, em relação a outras ações que foram realizadas nesse período, né, e também falar um pouquinho das metas para o 2022. O Robson, é como você acabou de dizer, foi um ano de muita dificuldade. Nós, o investimento constitucional da saúde, você sabe que é de 15%, a gente investiu 41% na saúde. Eu tive que fazer contingenciamento de obras
para investir na saúde. É um recurso que você segura de outras áreas para direcionar para a saúde, que era a emergência. Justamente. Entre fazer obras e salvar vidas, a gente optou por salvar vidas. Porque eu vi várias pessoas que saiu do leito de UTI nosso, saiu do nosso hospital de campanha, a satisfação, né, de ter sobrevivido ali. Então isso foi muito importante para a gente, como eu disse a você, é um ano que eu quero tirar do mapa. Porque o administrador que não conseguiu, porque na administração pública não tem recurso sobrando. Você tem que ver o que é mais urgente e o que é necessário. Isso a gente fez. É agir por prioridades. A gente fez sem problema, porque eu sempre digo isso, que eu não sou político. Eu era político quando eu era vereador, apesar de ser um cargo político. Mas se você não sentar nessa cadeira aí como gestor, você não administra. O que é difícil hoje... Para você administrar qualquer setor público, você tem que ser gestor. Porque se você for fazer politicagem, porque política é muito bonito, se você for fazer politicagem e atender pedidos políticos, você não gerencia nada. Não governa. Não converte. Então, eu fiz uma política de resultados. E deu certo, porque no meu primeiro mandato, todo mundo dizia, ah, Taveira é muito... é carrancudo, aquela cara dele feia. Não é. Eu sou um cara correto, né? Eu sempre digo isso, atendo todo mundo bem, agora até onde eu posso. Você vem de uma trajetória, inclusive como vereador, foi presidente da Câmara de Parnamirim, com um detalhe que eu particularmente nunca me esqueci disso, quando sempre acompanhei de rádio e televisão. Se não me falha a memória, você chegou a devolver em torno de 4 milhões de reais. Pronto, na minha cabeça estava 4 milhões, foi 4 milhões e 200. 4 milhões e 200. Você devolveu para a prefeitura. Você vê um vereador devolver dinheiro para o prefeito, né? Verdade. Então, em outras situações, se criaria condições para se torrar aquele dinheiro rapidinho ali, né? Se quisesse, tinha feito, mas não. Acho que cada um tem responsabilidade com a coisa pública. Isso aí eu tenho. Primeiramente, não dependo da cadeira de prefeito para viver, tenho o meu salário. Você sabe que eu sou da reserva da PM, né? Não sou aposentado, sou da reserva, né? Aposentado é quando você não pode voltar. Eu, enquanto não completar 65 anos, ainda estou na reserva. Muito bem. Taveira, e qual seria, prefeito, a principal meta que você pode anunciar para 2022 em relação aos cidadãos de Parnamirim? Robson, a meta minha aqui será cumprida, será a entrega do saneamento. Eu acredito que até julho o nosso saneamento estará funcionando. Essa é a minha meta principal. Em abril... já deve. Cano enterrado e vai fazer já, fazer nós as. Nós temos as... praticamente com de 240 quilômetros de tubo, a gente já está com 220, falta 20 quilômetros só. A nossa estação de tratamento, que é a principal, porque antigamente político nenhum gosta de nada por baixo. Enterrar por baixo, enterrar porque. Mas, a pessoa não vê e esquece. Isso, mas dá voto. O pessoal diz que não dá. Dá voto, porque você investe um real e economiza quatro na saúde. Então, e outra coisa, se coloca vacano. Mas você não sabia qual era a finalidade de colocar aqueles canos, não. A gente fez paralelo. Fizemos nossa estação de tratamento, está com 97% dela pronta. Quase concluída. Quase concluída, estão colocando os equipamentos. Eu acredito que em abril ela esteja em teste. Então, para mim, vai ser a grande vitória. Se eu sair em julho, rapaz, entreguei o saneamento, já vou para casa satisfeito. Com a missão cumprida, aquela velha história, missão dada, missão cumprida, né? O prefeito falou, se eu sair em julho, não, eu disse vai assim, deixar o mandato para ser candidato? Não, é porque o saneamento para mim é uma obra que vai marcar, entendeu? Porque muita gente prometeu aquela história todinha e tal, que não teve a coragem de fazer, porque o dinheiro estava no caixa. Esse era o grande problema, porque se for para trás direitinho, vê que até o município até perdeu. Porque a obra era para ter sido concluída lá em 2015 e não. Nossa. Foi. Então teve realinhamento de preço, teve aquele tudo, chegou até com dinheiro no caixa. Por que não fizeram? A gente correu atrás em Brasília e tá, tal. E quem vê dentro de Parnamirim está aí, a obra está toda. Então até julho pode ser entregue. Eu, né, acredito que pode ser entregue. Eu acho que em abril ou maio teste, em julho ele entra em vigor. E o prefeito Taveira permanece sentado na cadeira de prefeito até o final do mandato? Até o final do mandato, eu sempre fui eleito para ser prefeito. Eu não fui eleito para ser deputado, nem senador, nem nada. Minha mulher é candidata. É pré-candidata, né? Agora eu não, estadual, eu vou até o final na cadeira, porque eu fui eleito para ser o prefeito de Parnamirim. Então, estou aí. E o futuro? Não vale responder, a Deus pertence. Não, mas quem sabe numa outra oportunidade, não, depois de descansar do mandato. Não, eu vou botar o pijama, né? E vou fazer minha horta, criar minhas galinhas e tal. Eu acho que chegou a hora. Entendeu? Chegou a hora. Será, então, prefeito? Será certeza absoluta. Fique certo disso aí. Quando eu digo um negócio, eu acho meio difícil eu voltar atrás. Não volta mas atrás. Eu não. A mulher foi eleita, tudo bem. Aí
vou orientar ele, né? Continua, que... é. Mas eu acho que agora eu vou ter que pendurar descansar um pouquinho. Mas volta mais. Descansar. Da política ou volta para a Polícia Militar? Eu volto, não, eu vou ter que. Eu vou fazer 65 anos no próximo ano. Então eu tenho mais 15 anos de vida, porque depois que você completa 80 anos, aí o menino fica pegando no braço, você não pode mais subir uma escada, descer uma escada, tem que botar, né? Então eu tenho que aproveitar esses 10 anos que eu ainda tenho para subir, correr, tudo direitinho. Muito bem. Prefeito, eu gostaria, já caminhando para finalizar a nossa entrevista, que você pudesse compartilhar com os cidadãos que estão nos acompanhando, no Rio Grande do Norte, né, nos demais estados, quem está vendo em qualquer lugar pela internet, e em especial para os cidadãos do Parnamirim, uma reflexão desse período, né, de comemorações de Natal, de Ano Novo, de passagem, né, que mensagem você poderia deixar para quem está nos acompanhando? Queria desejar a todos os parnamirinenses Feliz Natal, faça uma reflexão do que foi a pandemia. A pandemia nos ensinou muita coisa na administração, na vida pessoal, na vida, né? De uma forma até total. Então é para isso, vocês façam, aproveitem esse Natal para fazer essa reflexão. Mas desejo a todos muita saúde, muita paz e confiança no prefeito que vocês elegeram. Perfeito. Eu agradeço a participação do prefeito da cidade de Parnamirim, Rosano Taveira. Seja sempre bem-vindo ao nosso Espaço Cidadão. Obrigado, meu amigo Robson. Estou aqui sempre à sua disposição. Maravilha. Obrigado.